E a Feira do Conhecimento, promovida pela Escola Militar Tiradentes, recebendo a visita de dois alunos que estão fazendo intercâmbio através do Instituto Federal. Um natural da Rússia e uma chilena, é isso mesmo. Nós estamos, inclusive, com o Ivan Shilov. E nós vamos contar aí com o apoio do Guilherme Firmino. Ele é aluno aqui da Escola Militar, justamente para fazer a tradução. A gente entende uma ou outra palavra em inglês, mas o Guilherme já morou nos Estados Unidos e sabe aí desdobrar o inglês. Guilherme, eu pergunto para o Ivan, como é que está sendo a experiência de visitar o Brasil? How has been the experience like to visit Brazil? The experience was very cool. It was really great. I really love your food, really love your fruits. I really love the people, the culture and the weather. You know, that's awesome for me. É, então ele disse que está gostando muito do lugar, ele está gostando muito da comida, das frutas e também do tempo. Para ele está sendo como se sempre é verão, por causa que o clima da Rússia não é tão favorável como aqui. E a língua portuguesa, Ivan? Como é que está a adaptação com a língua portuguesa? How are you feeling about learning Portuguese? Oh, the Portuguese is very different between the Russian and between the English, and it's hard to switch from English to Russian and to Portuguese. So it's difficult for me, but not always. I just stay here for 2 weeks and I understand something and something not, and I can speak a little. Então ele disse que o português está sendo muito difícil para ele. Ele está aqui há 2 dias e para ele está sendo meio complicado ou difícil. Ele é trocar do português para o inglês e para o russo. Mas ele já está aqui há um tempo, ele já está pegando algumas palavras. What did you say more about the Portuguese language? That is really difficult to teach me that I understand, but not all. And I can speak, but not for everything. Ele falou que está sendo também difícil, mas ele consegue entender um pouco. Não tudo, porque ainda é muito difícil. Qual foi a primeira impressão, qual a avaliação aí do Ivan na Feira do Conhecimento da Escola Militar? You can now answer what I just said to you. The first experience was I just amazed. Amazed about the people, about that all the people like have a smile on his face. It's not like that in Russia, exactly. And it was really hot for me for about 1 week. I think what I'm gonna die here, but I just arrived and I'm here and I enjoy Brazil. That's really cool. Então ele disse que para ele está sendo bem diferente ver que todo mundo tem um sorriso no rosto, né? Que não é igual a Rússia, que o pessoal muitas vezes não tem esse sorriso. Mas é para ele disse que está sendo muito legal e como assim, eu posso dizer, parece que ele vai até morrer aqui, mas ele não morreu, então ele disse que ainda está vivo e ainda está curtindo a experiência. Nesse momento a gente fala com a aluna Marina Iturra, ela é do Chile, também fazendo parte desse intercâmbio com o Instituto Federal, visitando a Feira do Conhecimento. E aí, Marina, fala um pouquinho da sua história, por que o Brasil, por que vir para o Brasil? Oi, boa tarde. Eu escolhi Brasil, queria conhecer a cultura, aprender o idioma. Está sendo muito legal, as pessoas são muito diferentes e muito acolhedoras. Essa visita aqui a essa Feira do Conhecimento, o que, que mais te chamou a atenção? Eu acho que a energia das pessoas, estão muito animadas. E você ficará por quanto tempo aqui no Brasil? É um ano acadêmico, 10 meses. E aí? A partir dessa visita no Brasil, pode pensar em mudar para o Brasil? Talvez, eu estou gostando. Fala um pouquinho dessa experiência no Instituto Federal. Como é que está sendo aí esse intercâmbio com o Instituto? Ao princípio foi algo diferente a forma da escola e tudo mais, mas está sendo muito legal, eu gosto. E a língua portuguesa, já se adaptou? Acho que sim.